Não, você não corra não. Agora eu vou dizer uma coisa. E no domingo você os pneus, você disse que foi remendar. Cuidado, cara. E aí tem cobra. Olha. Chuck Norris disse que vai pegar um casal de ema aí nesses matos aí. Minha gente. Vai pegar um casal de ema lá. Cuidado, porra. Olha. Olha, galera. Ele vai pegar um casal de ema. No mato aí. Pensou. Olha. Olha. Ele vai pegar um casal de ema.